light workers. Como informamos no vídeo anterior, Elon Musk é um autodidata, um gênio que aprendeu programação sozinho e vendeu seu primeiro jogo de videogame aos 12 anos de idade. Seus 5 filhos foram retirados da escola tradicional e hoje estudam na escola fundada pelo próprio pai, a Ad Astra, que significa até as estrelas. Nela, a prioridade é matemática, engenharia e computação. Situada no campus da SpaceX, iniciou suas atividades em 2014 com apenas 8 alunos. Atualmente, são mais de 40. A maioria são filhos de funcionários da SpaceX. Este é o símbolo da escola, que em latim significa para as estrelas. Estudantes de 7 a 14 anos aprendem em grupos. Estudam inteligência artificial, ética e geopolítica. Os alunos também são convidados a dar espaço à criatividade, ou seja, eles constroem coisas. Não há ensino de outros idiomas, porque, segundo Musk, muito em breve, os tradutores simultâneos computadorizados darão conta do recado. A escola possui sua própria moeda, a Astra. Os alunos criam sites e trocam moedas, visando o empreendedorismo. Visitamos o site da escola e encontramos várias categorias. Ao que parece, as admissões para 2021 já foram fechadas. Em outra página, temos a opção A, que fala sobre o planeta Marte, mais especificamente sobre a primeira missão, que levará 6 astronautas, onde um será o comandante. Todos serão avaliados pela Administração Espacial e receberão notas de acordo com suas condições físicas e seu caráter. A missão seria, basicamente, não chegar em Marte, o que parece não ser um problema, mas sobreviver no planeta, estabelecer uma base e retornar à Terra 2 anos depois. Outra opção seria chegar ao planeta, sobreviver, estabelecer uma base e sobreviver a partir de recursos encontrados em Marte. Aguardar por 3 anos até que o segundo grupo chegue. A última opção seria responder à pergunta: é uma boa ideia enviar humanos a Marte? Explique seu pensamento. Outra categoria que encontramos foi a Draco. Por mais incrível que pareça, o desafio para os que desejam entrar na Ad Astra é o seguinte: cientistas em um laboratório em Hong Kong criaram um Draco, um dragão geneticamente modificado, sendo esse o primeiro da raça, e terá asas, escamas, chifres e cuspirá fogo. O ovo será incubado por 100 dias. Essa conquista levantaria questões éticas e as escolhas são: destruir a nova raça, mantê-lo cativo em laboratório, deixá-lo em estado selvagem ou libertá-lo. Os candidatos devem explicar o que fariam para resolver o problema, analisando o lado positivo, o lado negativo e as possíveis consequências de cada plano. Caso a escolha for destruir, o laboratório deve ser desativado, o ovo destruído, se necessária, intervenção militar e tomada de ações que impeçam que qualquer outro laboratório crie novas espécies sem permissão e supervisão de uma equipe internacional de cientistas, políticos e especialistas em ética. Se a escolha fosse manter o dragão em laboratório, o crescimento do dragão deve ser supervisionado até que ele se torne grande. Nesse ponto, ele deveria ser morto, dissecado e analisado. As informações seriam obtidas no próprio laboratório e as lições aprendidas divididas com a comunidade científica. Manter o dragão cativo seria controlá-lo sem conhecimento do público. Um habitat
deveria ser construído para o ser. Um estádio abandonado, por exemplo, poderia ser convertido em um local onde os cientistas pudessem estudá-lo de maneira segura, mantendo-o vivo por toda a sua vida. Soltá-lo na vida selvagem seria, após seu nascimento, levá-lo à ilha de Dagandal, após evacuação de seus habitantes permanentemente. O clima seria ideal e com alimentação em abundância. Ondas de rádio, eletromagnéticas e raios gama seriam usados para manter o dragão na ilha e o mesmo teria um implante para monitoramento de seus sinais vitais. Libertá-lo seria levar o ovo até a ilha Raul, uma das mais remotas do mundo. Se nascesse, ok. Se não, nada deveria ser feito para ajudá-lo. Os cientistas teriam que ter certeza de que ele não seria capaz de atravessar o oceano e aproximar-se de humanos, e de acordo com o plano, o dragão seria monitorado por equipamentos não invasivos e, havendo sucesso, outros ovos poderiam ser chocados na ilha, aumentando a população desses seres. Ainda no site, você poderá encontrar as escolhas WXYZ, NPS, para as estrelas e o botão para envio desses questionamentos, cujo prazo terminou no dia 8 de janeiro. Todo ano, centenas de famílias tentam matricular seus filhos na Ad Astra sem sucesso. Os aprovados precisam da assinatura dos pais em um documento de confidencialidade e passar por um teste de QI. Qual seria a razão disso tudo? Finalizando este vídeo, vemos um homem bilionário, cheio de segredos, seguindo supostamente os passos de Nikola Tesla, mas que, mesmo sabendo do perigo real da inteligência artificial, que está ativa atualmente através dos arcontes e que deseja perpetuar-se através do transhumanismo, deseja criar um sistema digital que ligue nossos cérebros a máquinas. Pois, segundo ele, se você não consegue vencer as máquinas, é melhor tornar-se uma. Essa frase foi dita no anúncio da sua nova empresa, a Neuralink, criada para fundir o cérebro humano com uma inteligência artificial. Tudo o que Elon Musk tem em mente já existe, está pronto, operante e ativo no planeta neste exato momento. O que falta? O momento certo para o anúncio ser feito. Infelizmente, ele também é um marionete do sistema. A contradição nisso tudo é que, enquanto discursa frases libertárias, seus projetos empurram a humanidade para um nível mais e mais profundo de controle. Stephen Hawking alertou sobre o perigo da inteligência artificial. O Facebook, supostamente, desativou a sua quando descobriu que estavam se comunicando em um idioma que os humanos não conseguiam entender. A proposta excêntrica de Musk é que, já que é inevitável a chegada e o domínio da inteligência artificial, vamos nos unir a ela. Se estamos criando máquinas que tomarão o controle do mundo e serão uma ameaça à humanidade, a melhor solução não seria parar de criá-las? Estamos deixando, na descrição deste vídeo também, uma dica de filme que é bem interessante. Chama-se I Am Mother. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e muita luz.